temos um termómetro logo à noite. Um termómetro logo à noite. Nos bailaricos e nas tabernas. Depois bailámos uma valsa, a valsa do Tixouriço. E seguidamente vamos bailar uma moda cantada que tem por título A Morna. Dança, a menina que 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 dança, a menina
menina que dança, que dança, uma menina que jeito tem, uma menina que dança, que dança, o amor não se vê mais. Uma menina que dança, que dança, uma menina que jeito tem, uma menina que dança. Muito obrigado pelos vossos aplausos, foi assim esta morte. E seguidamente vamos bailar uma sagorra. Sagorra, moda oriunda das Serras de Grândola e que foi deixada na nossa freguesia por altura dos anos 20 por um casal que ali se instalou. Morna ou valsa mandada? Sagorra ou valsa mandada? Vamos então à sagorra velha. Foi assim a moda da sagorra. Ainda hoje naquela região de Grândola as pessoas são conhecidas, aqueles que vivem na serra são conhecidos pelos sagorros. E depois desta sagorra vamos bailar um peladinho. Peladinho é uma moda bastante característica da nossa região e que era muito bailada nos tempos de outrora, nos tempos dos nossos avós. Vamos então ao peladinho. Foi assim este peladinho. E seguidamente vamos bailar uma moda a dois passos.
Moda a Dois Passos, que era muito bailada no Ribatejo, mas nós, como estamos ali numa zona de transição entre o Ribatejo e o Alentejo, também chegou ali os Dois Passos, a Moda a Dois Passos, ali à nossa freguesia, ali ao Alentejo. Vamos então bailar para todos vós Dois Passos variados. Muito obrigado pelos vossos aplausos. E foi assim estes Dois Passos variados. E quase a terminarmos a nossa demonstração de folclore que trouxemos hoje aqui à moita, nós vamos bailar a penúltima moda. A penúltima moda que há mais grupos para atuar também. Vamos então ao Escovinhado Simples. Foi assim este escovinhado. Escovinhado, outra moda que era muito bailada na nossa região. Ao longo destes 44 anos de existência, o nosso grupo tem atuado no norte a sul do país e também no estrangeiro. Somos um grupo que pertencemos à Federação do Folclore Português e primamos por preservar aquilo que os nossos antepassados nos deixaram. As danças, os cantares, os usos e costumes da nossa região. Vamos então terminar. Muito obrigado pelos vossos aplausos, pela vossa simpatia que dedicaram ao nosso grupo. E vamos despedir-nos com uma moda um pouco mais ritmada. Como puderam ver, as nossas danças são danças mais melancólicas, mais suaves. São as danças que nós temos. Era
era aquilo que é nosso, e quem dança aquilo que é nosso, não fica enganado, de certeza. Vamos então ao fadinho corrido. Foi assim que nós trouxemos hoje aqui à moita as nossas danças, os nossos cantares, os nossos usos e costumes, e vamos sair de palco com Bate Sempre, Sempre ao Centro. Obrigado, até um dia deste, e não se esqueçam que logo às 9:30 estamos na Barra Cheia para levar também a nossa cultura, as nossas danças e os nossos cantares. Muito obrigado.